Salve, salve, aqui quem fala é o Muca, trazendo para você algumas corridas no modo online do Forza Horizon 4. Hoje eu vou trazer para você aqui alguns carros aí que eu recomendo você andar, alguns carros que eu descobri a configuração de tonagem, tá? Se você quiser copiar depois as peças, fazer a sua própria configuração de tonagem, me peça aí nos comentários que eu vou te explicar tudo passo a passo, como que você faz para chegar até essa configuração aqui que eu fiz, beleza? Como você está vendo aí, Nissan 370Z. Um carro novo aí para você, tá? Esse carro aqui, eu não vejo o pessoal andar com ele no modo online. Ele é tipo o Ford Focus RS, um carro que você quase não vê no modo online, tá? Inclusive, eu tenho algumas corridas dele aí que eu vou trazer depois para você, tá? Lembrando, esse conteúdo aqui é o que eu trago das lives, tá? Quem quiser correr comigo, é só baixar o aplicativo. Geralmente eu estou entrando das 22 horas até 1, 2 horas da manhã. Eu dei uma freada nas lives à tarde. Às vezes eu faço, às vezes não. Como eu estou trazendo esse conteúdo para você, vai ser difícil eu fazer lives à tarde, porque o meu PC demora muito para me editar, carregar os vídeos, aí leva quase o dia todo e eu tenho que responder os primeiros comentários do vídeo também, tá? Então, provavelmente à tarde eu não entro, mas quando eu entro à tarde, eu entro lá pelas 17 horas até 20 horas, tá? É só você aparecer, manda um salve lá nas mensagens, eu já te chamo e você vem correr comigo aqui, beleza? Olha só, já comprei o Assetto Corsa Competizione, tá? Já comprei o Assetto Corsa Competizione. Eu vi alguns vídeos dele no YouTube. Como eu sou jogador casual, eu gosto dessa câmera externa. Eu vi que na câmera externa dele, ele tem esse mesmo ângulo que a gente gosta, que é do Forza Motorsport, Forza Horizon, tá? Então, eu vi aquilo ali, eu já fiquei fã do jogo. Já vi que ele mudou a pegada. Vou trazer uns vídeos aí de comparação do Assetto Corsa Competizione do que a gente já tem e o Assetto Corsa normal, né, que a gente já tem no Xbox. Comparado com o Assetto Corsa Competizione, você vai ver que eles mexeram no jogo para atender esse público que é um público casual. Fórmula 1 2020, ele vai vir para atender o público casual, porque é o público que é a base, né, também. É a base que sustenta o jogo. Fórmula 1, ele vai vir, que nem um dos inscritos já havia comentado para mim, vai vir aquele modo hardcore para aquele jogador que nem nós, que gosta de jogar sem assistência, sem controle de tração, sem controle de estabilidade. E ele vai vir um modo para jogador casual. Agora, o que eu quero no Assetto Corsa Competizione é só que ele tenha uma câmera boa externa e ele não venha complexo na configuração, que eu não vi ninguém dizendo que precisa fazer uma configuração louca de controle avançado para jogar, que nem é no Project Cars 1 e 2. Project Cars se ferrou por conta disso, porque é um jogo que jogadores que nem a gente, que é do canal, que já é entendido, beleza, chega lá, já sabe que tem que configurar. Agora, um jogador aí que caiu de paraquedas aí, comprou o jogo, levou para casa e foi jogar, esse cara, ele fica doido, porque ninguém faz conteúdo no YouTube de configuração, essas coisas. Aí o cara fica perdido, entendeu? É por isso que não vende. Aí eu vi que o Assetto Corsa Competizione já é um jogo mais simplificado, beleza? Vou ser a cobaia para você desse jogo aí. Ferrari 458, recomendo você pegar essa configuração de tonagem minha também, tá? Lembrando, não se esqueça, deixa o like, manda um salve nos comentários para gerar engajamento no nosso conteúdo. Quero trazer mais corridas aqui durante a semana, tá? Essa semana ainda. Quero trazer Golias, tá? E depois eu vou trazer o vídeo que a gente faz gameplays dos carros do filme Velozes e Furiosos, tá? Fica ligado aí. Por isso que é importante a gente participar para a gente atingir logo a meta de visualização, para eu trazer outros conteúdos aí para você. Outro jogo que eu quero comprar esse ano é o Fórmula 1 2020, tá? Ele parece que ele tá com uma pegada diferente, vai ter um modo história diferente. Eu vi lá que ele vai ter uma física diferenciada para quem joga, para jogador casual. Eu acho que ele vai vir com aquele sistema que já tem no Forza Horizon,
no Forza Motorsport 7, que eu acho paia pra caramba, não gosto, que é a direção assistida, né? Que, por exemplo, se você vai fazer uma curva e ele vê que você tá rápido demais ou você tá saindo do limite, eu acredito que ele vai controlar o carro, vai te dar uma assistência ali para te ajudar a fazer a curva. A única coisa que eu queria mesmo, que eu vejo o pessoal reclamando, é que o Fórmula 1 conserte o freio, melhore um pouco o freio, e a questão do controle de tração, que é uma coisa assim que, na minha opinião, eu acho o controle de tração do Fórmula 1 algo imprevisível, se a gente for comparar com outros jogos de corrida. Porque às vezes você tá ali de boa, correndo com o carro e tá funcionando, com a mesma reação que você tem em outros locais, é totalmente diferente. Então eu acho que eles deveriam consertar isso, porque eu não percebi quando eu joguei o Project Cars 2, todos os Forza Motorsport e outros Fórmula 1 também, né? O de 2015, por aí, 2010, eu sentia que você conseguia sentir a pegada do carro na pista, né? Você sabia, você tinha tudo ao seu controle ali, não tinha nada imprevisível. Nada que você não pudesse controlar mesmo jogando sem todas as assistências. Eu vejo muitos jogadores, até jogando de volante, que de repente o cara roda o carro do nada e o cara não sabe o que ele fez, porque ele está tendo a mesma reação que ele tinha em outras situações. Aí em alguns momentos, de repente, o carro perde totalmente o controle. Então acho que eles deveriam melhorar isso aí. Vai ser um jogo muito bom, espero que sim. Outro carro que eu não vejo ninguém utilizar no modo online, inclusive tem jogadores aí falando que em circuitos esse carro aqui consegue virar tempo aí de carro top. Eu, sinceramente, eu não vejo problemas nesse carro. Não é um carro pesado, por incrível que pareça. É um carro que tem uma manobra muito alta, tá? Audi RS6 2015. É um carro que tem um design massa, ainda mais que dá pra gente colocar o body kit. E esse carro aqui é um dos modelos, assim, que tem essa traseira de carro hatch, né? Que dá pra você colocar o aerofólio original do carro. Que eu acho que é uma coisa que deveria ter aqui, eu não entendo. Tem uns aerofólios aqui no Forza que é muito maior do que o aerofólio que é do Forza, né, sugerido, e tem menos aderência. Eu acho que eles têm que rever isso aí, porque tá chegando jogos aí, como o Dirt Rally, que tá chegando aí, acho que é em mês de outubro, que tá vindo com uma pegada parecida, cara. Eu tava vendo algumas, o trailer, né, do Dirt Rally 5, cara, tá com as cores do Forza, você vê que tá com as cores, tem música ali, sabe? É uma pegada assim que eu achei parecido com a do Forza. Só que para brigar com o Forza tem que ter o multijogador, né? Porque o Dirt Rally vai ter um modo campanha legal, vai dar para você jogar até com 4 jogadores na tela dividida. Isso é muito bom, domingo com a família, né? Chega lá seus parentes, seus primos lá. Só que você vai ter 4 controles, né? E nessa época agora, pelo que eu vi, o controle tá R$380. Então prepara. Mas vai ser muito bom, cara, jogar com 4 pessoas. O Dirt Rally, modo campanha. Tomara que tenha esse modo aqui, né? Que a gente tá correndo, onde você pode correr com vários jogadores, não só tomada de tempo, né? E que seja um jogo parecido com o Dust 3 do 360, que para mim foi o melhor o Dust que eu joguei em termos de gráfico e jogabilidade. Vamos finalizar de Lamborghini Huracan, lembrando, deixa o like, manda um salve nos comentários para gerar engajamento no nosso conteúdo, tá? Tô vendo que a galera tá gostando, a demanda tá muito, muito forte, tá? Eu tenho que trazer essas corridas pra gente de modo online, que não pode faltar. Tenho que fazer conteúdo pro canal do Speed, né, que eu tô levando algumas corridas para ele lá. Tô fazendo também a nossa série de carros para você curtir no modo campanha. E tem o pessoal que tá me mandando e-mails aí, pedindo para eu fazer outros projetos também de campeonatos, projetos de trazer lista, fazer carros para a gente curtir no Rally. Eu sei que esse conteúdo é muito bom, isso aí gera engajamento, traz novos seguidores para o canal. Só que
Tá faltando uma ferramenta muito importante, que é desempenho do computador, né? E assim, eu tô juntando a grana e tal, então eu peço a paciência da galera aí que quer que eu faça esses conteúdos. Como sempre, eu sempre falo, né? Quando eu vou fazer, por exemplo, editar esse vídeo aqui, hoje não vai ter lives à tarde. Se eu edito um vídeo para levar pro canal, à tarde não tem lives, entendeu? Por causa do tempo de renderização. Quando eu vou, por exemplo, só de eu pegar um vídeo desse, dos melhores momentos que a gente corre, e jogo lá no editor de vídeo, ele demora cerca de 5 minutos, dependendo do tamanho do vídeo, até 10 minutos só para renderizar, antes de eu editar, e depois que eu mando renderizar, meu filho, esquece. Beleza? Peço a paciência de todo mundo aí. Espero que tenha gostado e até o próximo vídeo.